esse enquadramento já está sendo feito, mas nós fizemos esse requerimento para desencargo de consciência de todos esses funcionários. E o que fazer diante de muitas pessoas que esperam por isso, que às vezes seu ganho é tão irrisório, nada mais justo do que nós irmos atrás, nada mais justo do que essa população nos cobrar, é o nosso papel, é o papel de todos nós, vereadores nessa casa, representá-los no dia a dia e levarmos os anseios de vocês ao executivo. Porque eles apresentaram que seriam mais de 100 e poucos funcionários que já tinham desenvolvido uma reunião e que ficou tratado de forma informal que ocorreria esse pagamento na folha de pagamento do mês de julho. E na versão deles, demonstrou-se e com olerite se comprovou que não ocorreu essas progressões. Então se visualiza que a prefeitura não está garantindo essas progressões de nível e classe. E nós, como representantes do povo, precisamos ter a compreensão, porque nós somos, além de legisladores, fiscalizadores da aplicação do dinheiro público. E acaba nos preocupando, porque, na verdade, está regido na lei. Realmente é destinar um funcionário e enquadrar esse pessoal. Né? O prefeito até assustou, mas por que que não fez ainda? É muito caro, foram fazer um levantamento, me parece que não chega a 20 mil reais. É brincadeira, né? E aí que acontece? Aí quem sai de ruim na história é o prefeito. Mas eu peço aqui, em primeiro lugar, uma excusa em nome do prefeito municipal, a todos os servidores, e ao mesmo tempo parabenizar a todos os servidores que correram atrás do seu direito. E nós, vereadores, estamos aqui para isso. Independente de quem for o vereador, independente se está do lado do prefeito ou não, né? Ele tem que encaminhar o servidor e mostrar para ele realmente, de fato, o que tem direito. Se nós não conseguimos, eu já falei para o Flávio, estou citando o Flávio aqui, mas eu quero em nome de todos que considerem, que o que nós não conseguimos com o prefeito no diálogo e ele realmente resolva o que está na lei, vamos procurar a justiça, porque vocês não estão entrando contra o prefeito, vocês estão entrando contra a prefeitura, contra o município. Secretário de Finanças do município de Querência, Miguel Trautenmiller, e o prefeito municipal, Fernando Gurgem, falou com a nossa equipe de reportagens a respeito do enquadramento do funcionalismo público e ainda sobre o requerimento 03/2018 de autoria dos vereadores. Olha, os funcionários públicos do município de Querência, tem alguns funcionários que não foram enquadrados por alguns problemas nossos no RH. Como nós já tivemos reuniões com alguns funcionários, com algumas lideranças dos funcionários no começo do mês, os funcionários estão sendo enquadrados todos a partir do mês de agosto. Agora estão sendo todos enquadrados. A questão de tempo de serviço e graduação, quem trouxe a sua graduação no período e protocolou aqui na prefeitura, vai ser enquadrado também. Atendendo o requerimento feito pela base do governo e reunião aqui no próprio gabinete, junto com o presidente, junto com o Cleucir, junto com o Fábio da Melosa, enfim, com os funcionários, foi atendido o que foi combinado na reunião, foi atendido o requerimento e está sendo enquadrado já as pessoas que tiveram documentação outro dia, já para essa próxima folha, né, conforme combinado. Eu não sei por que toda essa polêmica, né? Então, o que foi combinado na reunião, o que foi pedido no requerimento, né, dos vereadores da base do governo, foi atendido, né? E não tem por que essa polêmica toda, né? Inclusive, nessa próxima folha já vai acontecer o pagamento. Todo funcionário efetivo, depois do concurso público, ele passa por um período de estágio probatório. Cessando esse estágio probatório, ele é efetivado e aí ele tem um acréscimo no salário dele. E aí, cada ano de tempo de serviço, ele pode trazer as graduações e cursos de acordo com o nível e grau de instrução de cada funcionário e o cargo efetivo que ele está na posse. Então, ele tem o período dele. Então, aumenta, de acordo com a faixa etária, de 10% a 40% no valor do salário e mais o tempo de serviço, que cada 3 anos aumenta um percentual também. Câmara em Ação.